Gente, outra visão que eu tive agora, Porto Alegre. Alguma coisa catastrófica ocorrendo em Porto Alegre, trazendo pânico nas pessoas e trazendo medo, trazendo discórdia, alguma coisa assim, alguma revolta ou da natureza, eu não sei, gente, um ocorrido ali que alguma coisa em Porto Alegre. Porto Alegre vai virar notícia, tá? Então, rezamos. Rezamos, tá? Outra coisa relacionado ao sol, ao planeta. Uma mudança é como se o planeta Terra. Eu tô interpretando a minha visão, tá, gente? Eu não sei se teoricamente é assim. Como se o planeta Terra e o Sol estivessem fazendo um eixo diferente do combinado, escurecendo. É como se Deus estivesse triste, mais ou menos assim, tá? Então, o eixo do Sol, ele vai mudar. Os dias serão mais frios, gente. Não vai ter mais aqueles calorão assim lá de vez em quando. Os dias serão mais sombrios e frios e curtos, tá? Então, muita mudança aí. Eu tenho muita coisa para contar para vocês, mas é muita coisa de uma. É como se fosse uma inversão magnética.